Agora ela ficou mais pesadinha ainda. Sol, que coisa mais linda do mundo, né? Lá é o pordo. Hã? Já viu falar do Ai, pordo? Socorro! Olha que lindo o pôr do sol. O que que socorre? Subiu! Socorro! Tá preso aqui! Desceu! Nossa, gente! Oi! Oi! Não pode nem olhar do lado! Oi!